aqueles doentes, Ringrock e os caçadores devem estar trabalhando juntos. Poppy, tem alguma coisa atrás de você. O que tá acontecendo lá embaixo? Caramba, estão torturando o dragão. Devem ter acabado de capturar ela. E pelo visto não tá sendo fácil. Mas com ela acorrentada daquele jeito, não é nada justo. Que tal equilibrarmos a luta? Gostei. Vamos lá, vamos equilibrar essa luta. Olha, ele tem um olho de dragão. Parece ser de ébrido. Não sei o que estão tramando, mas não é coisa boa. Não podemos deixar ele aqui. Calma aí, que eu não vou deixar nada aqui. Revelio. Por que ele tá tão devagar? Alô, Romora. Vamos lá. Eu sei qual é o segredo deles. Fica aí. Parou isso. Ah, um ovo. Será que é de dragão? Ou de fênix? Tá queimando, né? Parece que pode ser de fênix, pode ser de dragão. Tá bom. Trouxe. Ovo de dragão. Vamos? O elemento surpresa só vai nos dar alguns segundos. Vamos fazer valer a pena. Revelio. É pra cá, né? Ué, mas eu não posso continuar assim, não? Uai. Ah, dê mole. Moleza. E tem mais. Você é exatamente o que estava procurando e trouxe companhia. Eu usei o protego. Caramba, eles não acabam, não. Pronto, né? Eu acho que agora foi. Precisamos libertar ela agora, antes que cheguem mais. Confirmo. Ah, tá. Eu tenho que usar o... Era assim, né? Tá livre. Isso não foi uma ideia muito boa. Estamos prestes a descobrir. Ah, mais algum, não tem problema não. Vamos quebrar geral.
É, agora tá com medo, né? Pronto, virou o lanche. Nossa, virou pó. Tá livre, pode ir. Fica me devendo um, hein? Por aqui. Essa foi sinistra. Isso que é uma missão secundária, hein? Acho que nosso ovo pertence àquele dragão. Agora é nosso, ué. Que história é essa? Acho que ela não sabia que o ovo tinha sido roubado ou não teria saído. E agora? Ela não deixou um cartão de visita, nem nada. Eu não sei. Cheio de graça. Eu não esperava nada disso. Nem os duendes, nem muito menos o ringue de luta. Um ovo de dragão definitivamente não estava nos planos. E os caçadores nos viram, isso não é nada bom. Os que viram já era, né? Não adianta nada ficarmos aqui. Vamos procurar um lugar seguro e resolver isso depois. Tem razão. Se caçadores são bons em alguma coisa, é em perseguir suas presas, que agora somos nós. Toma cuidado, tá? O ovo... Do ovo ao inferno, troféu. Beleza. O que é isso aqui? Uma fogueirinha. Missão concluída. Fogo e zelo. Beleza. Mais um, hein? Pra conta. Acho que ele vai liberar mais missões. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ela tem que ir na sala precisa de qualquer forma. Vamos ver missões. Resolvido pelo sino. Um por trás. Potro dos mortos. Fale com o Dick na sala precisa. Beleza. Só se for agora. Mapa. Mapa de Hogwarts, salas secretas e sala precisa. Agora sim, acho que vai aumentar a sala, hein? Você aprender o feitiço de transformação. Professor Weasley. As tarefas necessárias que certamente serão úteis para preencher seu guia de campo. Venha para minha aula aprender um novo feitiço. Depois discutiremos o seu progresso até agora. Pode crer, professora. Eu posso fazer mais? Não, tô com 24, não vou fazer mais dessa não. Tem coisa pra identificar? Tem, vambora. Não, é ruim pra mim. Vamos falar com o Dick. Olá, Dick, queria falar comigo? Olá, Dick. Queria falar comigo? Exato. Dick achou que você gostaria de aprender a construir um cercado de procriação pra poder gerar criaturas. Claro, por que não? Parece uma ótima ideia. Resgatar e gerar criaturas andam lado a lado. Criaturas jovens são especialmente vulneráveis aos caçadores. Gerar criaturas aqui na sala vai nos permitir manter as mais jovens em segurança. Entendi. O que eu tenho que fazer? Primeiro, traga um par de criaturas para a sala. Um macho e uma filha. Já fiz isso. Dick sugere resgatar testralhos, pois estão sob ameaça dos caçadores. Criaturas nobres, mas seu relacionamento com a morte gera uma má reputação. Os pelos da cauda interessam aos caçadores. Eu já vi testralhos antes, mas onde eu vou encontrar um par deles por aqui? Dick viu alguns testralhos selvagens não muito longe das terras de Hogwarts. Então você vai precisar comprar uma feitiçaria para o cercado na tomos e pergaminhos e reunir os materiais necessários. Acho que eu já comprei, não já, né? Assim que resgatar os testralhos e conseguir a feitiçaria, venha falar com o Dick. Tá bom. Potro dos mortos. Missão iniciada. Compre uma feitiçaria de cercado de procriação. Então vamos lá, em tomos e pergaminhos, que fica em Hogsmeade. Mapa de Hogsmeade fica aqui embaixo. Ué, eu marquei. Tá marcado. Pelo menos eu acho que sim, né?
É bom que faz viagem rápida. Mais aconchegante do que Hogsmeade. Comprei um feitiçaria de cercado de procriação. Tem que ver se faltou comprar alguma coisa, né? E tem que vender as coisas que eu tenho que não vão ser úteis pra mim. Pra eu liberar espaço no meu inventário. Há muitos livros maravilhosos para alimentar uma mente curiosa. Cercado de procriação. Agora posso conjurar um cercado. Mesa de plantio com dois vasos grandes, um vaso médio. Eu vou gastar uma graninha, mas não fica faltando nada, né? Agora, vamos vender. É claro que a gente gasta muito mais do que o que a gente ganha, né? Mas, enfim,